A primeira jogada é do Vasco, escanteio pela direita. Ian pega a sobra, chuta fraco para fora. Lançamento é longo para Clóvis. Valber e Roger se atrapalham, mas o atacante do Vasco também fica perdidão no lance. Olha. Primeiro chute do Flamengo é de Branco, mas Carlos Germano consegue salvar com o corpo. Veja de novo a bomba de Branco. Por trás, acompanhe. Uau! Mais uma tentativa de Branco, sempre de fora da área. Outra defesa de Carlos Germano. Esse lance também vale a pena ver de novo. Claro que vale, olha aí. Perna esquerda. Olha o Carlos Germano. Charles Guerreiro toca para Marquinhos, que engana o zagueiro e chuta com perigo. A bola desvia em Ricardo Rocha. A jogada se repete no ataque do Vasco. Ian recebe, engana um, também chuta com perigo. Vamos ver aí o chute do Ian. Acompanhe. Bateu de canhota. Ian recebe mais uma vez, arrisca e o goleiro Roger apenas observa. Falta para o Vasco, lá pela esquerda. Ian cobra, Clóvis consegue perder um gol incrível. Vamos ver de novo que chance desperdiçada pelo atacante do Vasco, Clóvis. Olha o Romário aí, lançando o Mazinho. Ele domina, mas acaba chutando em cima do goleiro Carlos Germano. E no rebote a bola vai para fora. Veja de novo. Que lambança esse lance aí. O Clóvis cruza da esquerda. O Valdir tenta de primeira, para fora. Logo depois o Sávio recebe livre, livre, livre. Ele avança pela esquerda, a defesa do Vasco vacila. Romário recebe livre dentro da grande área para fazer 1-0 para o Flamengo. Ele sai provocando, pedindo para a torcida ficar calada e não chorar. Veja de novo como a defesa do Vasco falha. O primeiro gol de Romário contra o seu ex-clube, o Vasco da Gama. Festa na galera. Olha a falta para o Vasco. Valdir recebe, chuta prensado para fora. Luizinho cruzando na direita. Sidney de cabeça carimbando o travessão. Na sequência, o juiz marca falta do ataque do Vasco. Mesmo assim, vamos rever a bonita cabeçada de Sidney. Falta para o Flamengo. Branco, sempre ele, solta a bomba para fora. Valdir recebe, toca para Ian chutar mais uma vez. Para onde? Para fora. Sávio recebe e chuta fraco. Acompanhe só. Chute saiu meio fácil para o goleiro. Já estamos no segundo tempo. O Sávio arranca com a bola dominada, toca para Romário. Ele dribla um zagueiro, mas chuta fraco também nas mãos de Carlos Germano. Veja de novo a jogada no baixinho, ó. Ela foi boa, mas o chute... Agora Branco, cruza na esquerda. Ninguém do Flamengo aproveita. Ian também cruzando na esquerda. Roger está atento, ligado. Ian lança Clóvis e a bola chega até Valdir. Dentro da área, acompanhe. Na confusão, Jorge Luiz consegue salvar. Está na hora de rever o lance por trás, acompanhe. Providencial a entrada do zagueiro. Hernandi toca para Emerson. Ele chuta de primeira também, com muito perigo para o gol de Roger. Agora foi. Vamos ver de novo. Aí veja mais uma vez o perigoso chute de Emerson. Agora Branco recebe dentro da área, dribla dois, mas chuta muito fraco para a defesa do Carlos Germano. Luizinho lança na área. No bate-rebate, a sobra fica com Clóvis, que chuta em cima de Fabiano. Acompanhe. É mais um lance para a gente ver outra vez e com cuidado. Acompanhe só. O Vasco continua lançando dentro da área do Flamengo. Ricardo Rocha cabeceia. Hernandes ainda tenta de bicicleta. E foi só, não deu. Final, Flamengo 1, Vasco 0.